Bora lá produção, porra, saudade de vocês produção, saudade de vocês, pô vocês têm comigo lá pro Paraguai cara, senão fica difícil, bora trabalhar, Vão aí E aí pessoal, beleza? Seja bem-vindo ao Marcão Motovlog, um canal dedicado ao mundo das duas rodas e um motor E que o nosso grande criador, arquiteto do universo, possa ter te contemplado com uma motinha combustão nessa garagem hein? Tenho certeza que tu tem uma moto aí que ela que aquece o coração é, se você quer por aqui nesse vídeo, eu sou o Marcos e esse aqui é o único canal de Motovlog do YouTube Brasil que fala na terceira pessoa. Inclusive, quero começar esse vídeo mandando um beijo pro meu querido irmão Ed Navarro, que colocou o nosso canal lá no top 5 dele, lá dos canal de mototurismo. Muito obrigado, Ed, muito lisonjeado aí, né? Nós fazemos uma viagem uma vez por, por ano, né? Porque a gente é assalariado, funcionário, já é como é que é a coisa. Uma vez por ano a gente dá um rolezinho por aí. Você viu o título do vídeo? Rapaz, olha aqui, ó. Marcou véio, aqui, ó. Que é royal, rapaz! Que é royal! Que é royal, já falei pra vocês que é royal. Mas hoje nós temos que falar a real: que aqui nós não é deslumbrada, não é princesa e nós não é mau caráter. Tipo uns picareta de um velho lá de Brasília, picareta. Que não, parceiro, aqui é na real, entendeu? aqui é na verdade, ninguém escondeu. Aqui as motos, se a coisa é boa, a gente fala que é bom, se a coisa é ruim, a gente fala que é ruim. Dentro da nossa humilde opinião, que também não é a razão absoluta, né? Mas de compartilha com vocês aí, beleza? Vocês viu o título do vídeo? Rapaz, flopou. Flopou na né, produção. Porra, a produção tá aqui comigo de volta, rapaz. Tô até feliz com eles aqui. Olha, ponto nosso voltou. É outro esquema aqui, mais profissão parada, né? Flopou. para você que não sabe aqui, já chama um flopou. Flopou é quando o negócio deu ruim, é quando a incompetência fala mais alto, é quando a ganância fala mais alto, as coisas dão ruim e a moto não andou. Quer dizer o quê? Flopou quer dizer que a moto não tá vendendo, não deu certo. E aí, nós vamos conversar. Então, assim, pra você que é meio precoce, né? O cara que aguenta aí 30 segundos, né? E aí a mulher do cara sempre tá braba. Vou te, vou te desejar pra você não ficar enchendo o meu saco nos comentários. Cara, a moto flopou por quê? Porque o preço tá caro, porque a moto é penada e porque não tá dando certo. E bateu o desespero nos concessionários, entendeu? E elas vão te explicar agora ao longo do vídeo. Todo esse rolê, aí, beleza? Mas antes de continuar isso aqui, eu quero dizer para você que tem uma coisa que não flopou, que é você cuidar de você, cuidar de sua moto. Então, se você quer fazer seguro de sua moto, fala com a SoulWind Seguros, fala lá com o Corretor Santana, nosso super parceiro, um dos grandes apoiadores dos motovlogs aqui do Brasilzão. Você tá vendo aí embaixo o super banner do, do, do Corretor Santana. Fala com ele lá, o Corretor Santana vai te arrumar uma boa cotação. Fala que foi do Marcão Motovlog, que daí o Marcão. Você ganhou um desconto, o Marcão continua mantendo o patrocinador e vai mantendo aqui os custos, né? Desse pequeno estúdio, porque aqui é um canal de motovlog, mas nós fazemos no estúdio. Ei, saí, saí, aí. Tem os caras que falam que eu sou. Quem é a produção? Produção, produção vou falar. Tem os caras que falam que eu sou. Como é que a gente é? Motociclista de teclado, né? Aí tem um veinho lá, né? Eu falei, tá bom, beleza, então vai lá pro Jalapão, que eu tô em Himalaia, né? Em vez de você ficar levando volta na quadra, nas ruas de terra e de Brasília, vai lá pro Jalapão, parceiro, do lado da tua casa. Eu saí aqui de Curitiba, tive que rodar uns 3, 2 mil e poucos quilômetros pra chegar no, no Jalapão. Você mora quase do lado, aí você não vai. Você que é um aventureiro de Bornéu e Sumatra, como diz o meu amigo Ricardo, do Papo na Moto, que lá tem todas as tretas, tanto de bajage, do você que é um Bajagista, vai lá. Você que é um Royal Rider, vai lá também, que eu sei que vocês vão tudo lá no canal do Ricardo, eu sei. Gente, chega de enrolação? Sim. Vamos lá. Cara, eu, tenho, eu vou deixar um link aqui embaixo que eu fiz o test ride da Scrum. Marcão, você comprou uma Scrum? Não. Ai, Marcão, então você não pode falar da Scrum. Cara, a Scrum é uma Himalaia depenada com uma roda menor. Bom, vai lá que você vai ver as minhas impressões. Eu dou a minha opinião ali sobre a moto. E aqui nós estamos falando é, da Scrum. Vou até cortar aqui, produção. Cortar aqui para nós aqui. Opa, o Marcão aqui no cantinho aqui, ó. Tá vendo ali, Estamos aqui no site da Roy, tá aí a Scrum, os caras dando um cavalinho de pau. Vai ter que dar muito cavalinho de pau, rapaz. Vixe, Maria. E assim, como nós estamos falando de coisa ruim da Roy, né? Até separei aqui, né? para vocês, né? Infelizmente, mandar um beijo para essa galera aqui, né? Que os caras, quando falam coisa ruim, os caras aqui estão junto, né? Porque é uma das piores concessionárias do Brasil. Tô até hoje esperando o gerente me responder. Eu tive uma interceptor. O cara falou pra mim, Marcão, você tem que usar combustível premium. Eu falei, mas no manual fala pra mim usar é, combustível comum. Como é que fazemos? Eu vou consultar a fábrica e te ligo. Tô há um ano esperando o cara me ligar se condicionar aqui. Ó. Então, nós não esquece. Aqui a internet não esquece, nós vamos sacanear vocês pro resto da vida. Pô, produção, que suco ruim, cara! Meu caneco! É só porque o assunto é ruim, o suco é ruim também? Pá louco, não vocês se tirar isso aqui! Como é que é? Pô, rapaz, o suco veio do Paraguai, rapaz! É manga com maracujá sem açúcar? Vocês estão de sacanagem comigo, produção? É isso mesmo? Meu Jesus! Foi a Vanessa que fez isso, fala a verdade! Foi a Vanessa? Isso é coisa do chuchu. Isso é coisa do chuchu, só porque eu tô sozinho aqui em Curitiba. Cãozão tá livre em Curitiba! Beijo, chuchu! Vamos lá, vocês estão vendo a Scrum, rodei aqui o site. Cara, é. Assim, tem até uma linha aqui que fica mais bonitinha. Scrum, aqui ó. Gosto dessa cor, Gosta dessa cor aqui. Cara, Scrum é uma emulada penada, cara, entendeu? Então é uma moto de nicho, é uma moto que vem do remete em Himalaia, que remete em Mareia, que remete a problema e a galera fica um pé atrás. Já é um design muito específico, a Royal trabalha com um cubo público de nicho, então o negócio é de nicho mesmo, então não adianta a gente se iludir, é de nicho. E aqui no site, cara, olha aqui, 22.490, é o preço que a, que a Royal fala que vai vender, aqui ó, 22.490 e tal. Aí o que acontece? Cara, se fosse por 22.490 já emplacada e com o tanque cheio, eu diria para você que é um negócio até razoável, né? Lembrando que você tá levando um, um motor que, né... Sabe como é que é? Não tenho muita certeza. Mas sobre um vídeo da Himalayan 2023, eu vou falar a real lá pra vocês. É, enfim, então tá aí, tá aí a Scrum. E, mas o que acontece, cara? Sabe qual é o problema? O problema é esse aqui, ó. Tá vendo? Aqui não é 22,490? Tá aqui, 22,490, né? Mais frete. Aí vamos ver aqui, ó. Fui na internet pesquisar, achei essa concessionária lá do Nordeste. Segundo aqui, é do Recife, segundo aqui o, o, o Instagram deles. Eles estão vendendo por R$25.990. Deixa eu fazer a conta aqui, produção. Produção, me ajuda aqui, vamos lá. Vou pegar minha calculadora aqui, vou fazer a conta. R$25,990, né? Quanto que ela é mesmo no site, produção? Menos R$22.490. 3.500 de frete. Rapaz, Roy oh, é Recife! 3, é 3.500 para levar mesmo lá. Como é que é produção? a produção? Produção me falou que pode até ser 3.500, diz que os caras estão levando, diz que estão levando por partes. Diz que inclusive é o BMW que vai rebocar lá para levar. A produção não tá falando aí. três pau e meio de uma coisa chamado ágil, não frete, né, disso de passagem. Não fica brabo não, Roy Recife, não para pro coração, não é pro coração, não leva pro coração. Tá aí, 25 pau e aí, o que acontece, cara? 25, 26 conto, né? 26 mil reais, cara, numa moda empenada. O que aconteceu? Aconteceu isso aqui, ó. Vamos botar de site aqui, ó. Aqui nós estamos chupinhando lá do motu.com.br. tá aqui, ó. Scrum 411. Começou a vender em abril. É, vou dar um zoom aqui, que acho que tá meio pequeninito o negócio aqui. Deixa eu ver se consigo dar. Aqui, ó. Tô, tô no mag aqui, às vezes eu me bato no mag. Opa, agora vocês vão ver melhor aí. Vou dar mais um zoom aqui, porque nós temos uma galera que não enxerga aqui. Abril, 46 unidades, beleza, mês lançamento. Maio, 112. É, vai melhorar. 183, agora vai, agora vai, agora vai deslanchar. 144, agora em julho. Total de moto até agora, cadê aqui o total de moto? Vamos rodar a barrinha: 485 motos em três quase quatro meses. Tá vendendo male-mal, cento e poucas motos, dividido por concessionária, Eu não tô vendendo 10 por concessionária, cara. Por isso que bateu o desespero. Eu até fiquei sabendo que lá na Roy de Campinas os caras vão dar o emplacamento e tanque cheio dessa moto aí, cara. É desespero, velho. Por causa disso aqui, ó. Meteu o preço muito caro. A moto não vale. O cara acha que o brasileiro é trouxa, tá ligado? E não vale, cara. Isso aqui é o motor de Himalaia, brother. Himalaia e maréia e maréia. Ô, Roy aqui, ó. É maréia, gente. Pelo amor de Deus. Justin! Justin, é por isso que tu vai pra rua, Justin. Vou fazer um vídeo aqui. O porquê que a, os preços da Roy estão subindo. E eu vou contar ali, Justin. Ô, oh, tô sentindo que tu tá com os dias contados, irmão. Tô sentindo, hein? Eu queria te conhecer, te dar um beijo, hein? Aí vai ser difícil, hein? Acho que tu vai te dar um beijo quando tu for, for trabalhar na Chinerai. Ô, oh, Justin, eu acho que tu tem sinergia com a China hein? Fiquei sabendo que lá tem vaga. Procura já, já prepara o CV ali. Fala com a Red Hunter que eu acho que tu tá precisando aí. Pelo que eu tô sentindo, tô sentindo que eu tô sentindo que vai vai dar ruim, Aí dá ruim pro você, porque, cara, não dá, entendeu? Vender esse gato pingado aqui, ó, rapaz, não paga nem as contas, não vale nem a pena a e ficar aberto, rapaz. Só se for vender por e-commerce, tá ligado? Vai vender no Mercado Livre só pode isso aqui, enfim, gente. A moto é cara, 26 contas aí. O negócio não vai andar. Ah, Marcão, a moto é problemática? A moto tem é os mesmos problemas E com a diferença que ela vem... É, ela vem sem bolha, né? Ela vem sem bolha. Cadê aqui o... Eu Me perdi aqui. Ó. Vem sem bolha. Né? Não tem bolha. O painel é mais tosqueira. É, Tirar os plásticos aqui, né? Aqui também não tem suporte para bagageiro. Bem que ele suporta bem quebrava. Derrubar balão na estrada. Aquela desgraceira toda. E tá aí. Cara... Triste, cara, eu gosto da Roy. Quem tá aqui sabe que eu gosto da Royal, só que, aqui, cara, a gente é preto e branco. Falou, velho. Falou pô, falou, deu ruim. Sabe, a Roy tá fazendo uma bobagem atrás da outra, para não falar outro termo aqui pras crianças não se ofender o YouTube não limitar o alcance desse vídeo aqui. Mas uma bobagem atrás da outra. Ô oh, Just, ô oh, diretor da Roy, vou falar uma coisa. Meu querido irmão, você sabe quem é você, meu querido. Tu tá aí. Tu é braço direito do Just. Sabe o que vai acontecer com você, filho? Você vai pra rua da amargura. Vai pra rua da amargura, brother. Se cai se ou não cai sozinho. Cai mais gente. Tô aqui apostando, vou fazer um vídeo sobre isso, mas ô, Justin, já leva o outro parceiro aí, porque leva teus amigos aí, teus cupincha aí, porque senão vai dar ruim. Porque isso aqui, cara, é um atrás do outro, entendeu? Eu vou aproveitar até esse vídeo aqui, eu faço talvez tá o vídeo. Lembra dos embaixador? Lembra dos embaixador? Vamos entrar aqui, ó, cadê? Vou até aproveitar e fazer um spoiler aqui. Cadê? Vamos achar aqui. Cadê? cadê? Pesquisar vamos lá, Royal Enfield BR, Brasil, que aqui tem o counter better, né, vamos entrar aqui, tá aqui, eles põem as fotos da galera e tal, né, eu tô na Roy, é Royal Enfield Brasil, não é o Royal Enfield BR aqui, ó, o Brasil É desse alguns, é aqui ó, Royal Enfield BR, o Brasil é, é, é a orelha seca lá, vamos lá, tá aqui as fotos, dia dos pais, eu tô tentando achar alguma coisa aqui dos embaixadores. Aconteceu com os embaixadores? Sumiram? Sumiram. Não estamos vendo nada. Cadê os embaixadores? Que tem o cara do site lá. né? Pá, falou da Scrum aqui também. O vídeo dele não deu em nada, do parceiro aqui, ó. Tomou na tarraqueta, esses jornalista do, do tempo da Cepa. O jornal acabou, brother. Você se ferrou. É, cadê aqui mais? Foto do proprietário. Proprietário. Cadê os embaixadores, Roinfield? Até a Royal, até a Royal Brasil desistiu dos embaixadores, mano. Meu Deus do céu. Cadê os embaixadores? Sumiu os embaixadores, pião? Sumiram. Não vê mais quem é essa mina? é a embaixadora? Não, a mina é de algum lugar. Beijo pra ela. É... Que as minas do Royal Riders. Não, é mulheres de Royal. acho que é mulher de Roy. É, esse aqui é certeza que é mulher de Royal. Certeza absoluta. Nada, beijo pras mulheres de Royal. Mulherada na, na bike é sucesso, cara. Roda de moto mesmo, que tem pouca mulher. Deixa eu olhar aqui, tô tentando olhar mesmo. Não tô enxergando. Cadê os embaixadores? Sumiu? Acho que eles desistiram mesmo, rapaz. Cadê os embaixador? Estamos olhando aqui. Acho que depois eles foram puxar lapão. Eles desistiram, tá ligado? Dizem que eles foram com um carro de apoio. Imagina se fosse de verdade, né? Rapaz, cadê aqui? Sumiu, cara. Acho que eles deletaram os embaixadores. Até até uns indianos aqui. É... Sumiu, gente. Sumiu os indianos. Tá bom, deixa pra lá. Corta pra mim que produção, que se lasca, né? Gente, negócio é o seguinte. Fopô. Oh, Raw flopou, deu ruim. Tá aí agora, os concessionários tendo que dar. Em... Cara, pescar, agora vão vender lá por 24 mil, vão ter que dar emplacamento e tal. Essa moto vai virar uns 22 conto aí. Se tu chorar, ainda ganha mais um desconto. capaz de levar uma jaqueta. Tu falar que vai levar uma. Vai levar aí uma, uma scram. Negocia, porque eles estão lá. Tudo encalhado. Tá tudo encalhado essas scram lá. Himalaia tá encalhado, que eu tô sabendo no Brasil inteiro, entendeu? Por que tá vindo Himalaia 450, velho? Então assim, se você quer comprar scram Himalaia, sabe que você vai se ferrar. Pega num preço bem barato, porque, cara, ano que vem tá desembarcando aí a 450. E tu não vai vender essa moto pra ninguém, velho. E depois que passa da, da garantia, essa moto você acha por 15 conto na internet. 15 conto. Joga no LX aí. 15 conto. 15, 10. Tem cara pedindo 19 mil, você fala 15, o cara fala, se for no Pix, é agora. Só se for agora. Gente. É triste, mas é verdade. Não tá, não tá rolando, entendeu? Por causa de ganâncias. Os lá, meter três pau e meio de frete. Ah, vai se catar, cara. Vão achar o caminhão que vocês caíram lá, rapaz. Pô, acho que a galera é idiota, entendeu? Não adianta. Não adianta, beleza? Então, assim, o Marcão não tá bravo. Não tô bravo, tô de boa. Se tô falando que ninguém é idiota, simples assim. Beleza? Então, assim, ó. Just, beijo no teu coração. Já vai colocando as coisas na caixinha. Pô, obrigado por tudo aí. Pô, Deus abençoe a tua carreira. Que você continue firme aí. Tô na torcida por você aí. E, e ó, escuta uma coisa. Xinerai, hein, ó. Vai pelo Marcão. Xinerai, ó. Vocês dois, xinerai. Vai lá. E leva junto a diretoria tua. Leva junto. Tua equipe, porra. Um por todos, todos por um. Esquece disso. Leva todos esses tranqueiros junto. Beleza? E se ficar brabo, vocês têm meu WhatsApp. Me liga, me liga. Beijo.